Oi, gente, boa noite, tudo bem? Bem-vindos a mais uma prática. Para quem tem acompanhado minhas aulas, eu estou fazendo uma sequência de aulas às terças, quartas e quintas. Já está começando a terceira semana dessa sequência. E ontem, a de segunda, também foi parte da sequência, tá? Então a gente já tem, acho que umas 7 aulas, mais até. E quem puder fazer a sequência é ótimo, porque vai evoluindo um pouquinho e vai trazendo mais resultado. Hoje é uma prática com poucas posições, permanências bem maiores. Então, o grande desafio é aprender a receber a posição, aceitar o tempo, esquecer do tempo, na verdade, mas aceitar as sensações que surgirem ao longo dessa permanência. Então eu vou colocar uma música, coisa que eu não faço quase nunca, porque eu acho que tira um pouco o foco seu com o seu corpo. Mas para hoje vai ser uma música só, que ela vai ficar em looping. E eu acho interessante você deixar ela penetrar para absorver bastante e te ajudar a mergulhar para sensações com as permanências maiores, tá bom? Muito bom. Hoje a gente vai precisar de um cinto. Pode ser um cinto de yoga, um cinto de roupão, um cinto seu mesmo. A almofada a gente não vai usar hoje a princípio, mas para algumas pessoas pode ser que ela seja necessária. Então, deixa aí próximo. Quem fez aquelas, já comigo, aquelas posições com os braços para trás no chão e sabe que precisa desse apoio, porque o dorso da mão não chega no chão, já deixa próximo aí. Ou almofada ou um cobertor enrolado, tá? Muito bem, então a gente vai começar deitado, joelhos para cima, pés no chão, cabeça direto no chão, braços para baixo, assim ao longo do corpo. Já deixa o cinto aí próximo, tá? E aí fecha os olhos. Começa a se perceber em contato com o chão. Vem permitindo que toda a superfície das suas costas pesem um pouco mais no chão. Começa a trazer a consciência para junto do seu corpo, e vem sentindo cada pedacinho do seu corpo, sente a sola do seu pé no chão. Quadril apoiado dos dois lados. Pode ser que haja uma certa diferença entre o lado direito e o esquerdo. Não corrige, mas perceba como o seu quadril se apoia no chão. E aí vem sentindo a lombar, se ela está próxima ou afastada do chão. Ainda não corrige nada, só sinta. Vem subindo sua percepção para o centro das costas, costelas, cintura escapular. E junta sola dos pés, derruba os joelhos para as laterais. Só observe o que acontece com a sua lombar, não corrige nada. Deixa os joelhos caírem naturalmente. Não force, não os leve para baixo.
mas evita também segurá-las para cima. E aí leva os braços lá para trás, um apoiado na almofada ou direto no chão, preferencialmente direto no chão. Abre os dedos muito. Sente a pele das palmas esticando. Afasta as escápulas, afasta um ombro do outro, descola os ombros das orelhas. Abre bem os dedos, mantém essa pele das palmas esticadas o tempo todo. E agora começa a aproximar sua lombar do chão. Leve báscula de quadril. Começa a criar essa firmeza. Sem rigidez, sem tensão. Vem preparando o corpo para se manter com firmeza durante a permanência e a mente bem calma. Procura manter as unhas, as 10 possível, no chão. Quando eu digo abre os dedos, é para abrir mesmo, manter eles abrindo. Não é para relaxar o dedo. Vai começar a reverberar por dentro do braço. Punhos, antebraço. Estabiliza o quadril ali, ação de abdômen. Mas lembra que é firmeza. Com muita leveza. Então o abdômen está firme. Mas não está extremamente contraído. Relaxa bem o pescoço. E aí começa a aproximar as mãos lá atrás até os polegares se encostarem. Faz algumas respirações com esse abdômen mais firme. Inspirando através das costelas flutuantes, sem inflar a barriga. A gente vai ficar um tempinho aí, com esses dedos abertos, com essa lombar descendo para o chão. Então vem aproximando as costas do chão de maneira bem consciente, para ficar bastante tempo. Ótimo. E aí começa, mantendo a lombar no chão, vou falar, ouça com atenção antes de fazer, antes de executar, tá? Para quem conhece, pode fazer, mas para quem não conhece, espera e ouve até o fim. Está com a lombar bem firme no chão, quadril estável, mantém essa estabilidade, mantém as duas laterais externas dos pés em contato com o chão, os joelhos caindo para as laterais, e aí vai só deslizar o pé direito um pouquinho para frente com a lateral do pé no tapete, até que o calcanhar perca o contato com os dedos do pé esquerdo. Mantém o joelho um pouquinho alto, não encosta ele no chão, e escorrega o pé esquerdo por baixo da panturrilha direita, até que a sola do seu pé, aliás, a lateral do seu pé, fique na linha do tapete, da borda direita. E aí fecha o cruzamento, pé direito vai lá para a borda esquerda do tapete, é um supta sucassa na direita, na frente da esquerda. Se precisar, dá uma olhadinha aqui. Se não, se for melhor ainda, sem olhar, faça
desliza o pé direito para frente, o pé esquerdo escorrega para baixo, fecha o sucassana aí no chão. Os dedos lá atrás continuam se abrindo o tempo todo, os polegares se encostando. E agora solta a lombar, deixa que ela suba, expõe as virilhas. Só vai pressionar o abdômen para baixo se tiver sensação intensa de lombar. Se não, deixa bem solto. Permita que os joelhos caiam. E aí, gente, de novo, presta atenção lá em cima. Afasta os ombros. Relaxa o pescoço. Nariz e queixos altos. Sem levantar os joelhos, a gente vai começar a aproximar os pés de novo para trocar. Colocar a esquerda na frente da direita agora. Aí o pé direito vai buscar a borda esquerda do tapete. O pé esquerdo vai buscar a borda direita. Relaxa a lombar. Continua abrindo os dedos das mãos. Continua afastando as escápulas uma da outra. Traz um relaxamento profundo. Trapézio, pescoço, maxilar. Abre bem os dedos das mãos. Cola as unhas no chão. E conforme for possível, mantendo relaxamento de pescoço, trapézio, estende bem os cotovelos. Se isso gerar muita tensão no trapézio, você alivia um pouquinho e dobra, flexiona um pouco os cotovelos. Mas eu quero que você mergulhe nas sensações e esqueça um pouco do tempo das permanências. Foca no que você está sentindo. E nessa constante abertura de dedos, vem limpando as tensões desnecessárias. Observe o que está acontecendo dentro dos seus braços com essa abertura de dedos. Ótimo. A gente vai começar a voltar agora os pés, a sola dos pés unidas em Baddha-Konasana. Aproxima mais os calcanhares do períneo e afasta de novo as mãos na largura dos ombros lá atrás. Continua com o dorso das mãos no chão, unhas abrindo, cotovelos estendendo, báscula de quadril, lombar para o chão. Então agora, bastante firmeza e mais leveza ainda. Vai ficar um pouquinho em silêncio. Quero que você permita que a música penetre no seu corpo. E aí vem relaxando mais o trapézio, ao mesmo tempo afastando mais os ombros das orelhas, colando mais toda a superfície das costas no chão. Abre mais os dedos. Sente. Tudo que aparecer aí. Começa a trazer para sua cabeça uma tranquilidade. Como se tivesse com o corpo inteiro relaxado. E vai deixando o sistema desligar. Diminuir um pouquinho o ritmo. Mais presente, mais relaxado, mais receptivo. As permanências maiores hoje são importantes
para trazer mais profundidade, para descascar bloqueios mais profundos, para acessar fibras bem profundas, principalmente para te ajudar a manter a mente calma. Mas sempre que precisar fazer uma pausa, faça pausa. Precisou, sobe os joelhos, relaxa um pouco as mãos. Aí. E aí, mantém lombar no chão, mantém os joelhos caindo, entrelaça os braços, os dedos embaixo da cabeça. Flexiona os cotovelos, repousa sua cabeça nas mãos, mantenha a báscula de quadril, mantenha o abdômen firme, a lombar descendo. A gente vai buscando uma firmeza de quadril sem nenhuma tensão. Traz uma naturalidade para essa posição. E relaxa muito tudo da cintura para cima. Mantém o abdômen firme, a virilha está um pouco ativa, mas procura relaxar também. Solta o maxilar. Solta o pescoço. E vai mais ainda dentro de você. Veio o pensamento, manda embora. Ótimo. Começa a tocar o entrelaço de dedos lá atrás. Abdômen estável. Presta bastante atenção no seu quadril, bem apoiado dos dois lados. Sente, sem olhar, a distância dos seus joelhos em relação ao chão. Quero que você mantenha o joelho esquerdo exatamente como ele está. Pé esquerdo exatamente como ele está. Mais uma vez, perceba o seu quadril apoiado dos dois lados no chão. Vai buscar manter esse quadril do jeito que ele está também. Então, a perna esquerda fica onde está, lateral do pé no chão. Leva a perna direita lá para cima, 90 graus. Se precisar olhar, dá uma olhadinha rápida aqui. E ativa esse pé. O ângulo da perna pode ser que seja 45 graus para manter o quadril estável. 60 ou 90. Mas o importante é manter os dois lados do quadril bem estáveis. O joelho esquerdo, não deixa ele cair para a esquerda nem para a direita. E mantenha a perna direita lá para cima, reta, alinhada com o seu quadril. Muita ação de dobra de tornozelo. A gente vai ficar um tempinho aqui, tá? Então sustenta a posição. Começa a criar essa firmeza e não deixa sua mente entrar em pânico. Ela vai querer entrar em pânico. Esquece o tempo e sustenta. Vem sentindo toda a reação interna do seu corpo para te manter na posição. Relaxa bem o pescoço, trapézio.
Pode manter os olhos abertos, olhando para o seu pé. Olha para a dobra do tornozelo. E aí tenta acentuar um pouquinho mais essa dobra. E respira. Vai começar a tremer tudo. Se der cãibra lá no alto da coxa, faz uma pausa, voltando os pés unidos, com a sola dos pés unidos, Baddha Konasana, tá? E aí, a hora que eu sentir, volta. Se der para permanecer, permaneça. E devagar, volta, sola com sola. Abdômen estável, quadril estável. Sobe a perna esquerda. Subiu, ativa o pé. Lembra, o joelho direito está na mesma posição do início, não deixa ele cair para baixo. Mantém seu olhar firme na dobra do tornozelo. E vem acentuando essa dobra conforme possível. Joelho bem estendido, abdômen firme, quadril estável. Pescoço relaxado, trapézio relaxado. Traz mais seu quadril do lado esquerdo para o chão. Não deixa ele subir. Respira. Costelas flutuantes, caixa torácica. Abdômen aproximando, lombar do chão. Observa como é possível permanecer. Mas se realmente precisar da pausa, faça a pausa. Sua mente sempre vai querer dizer chega antes do que seu corpo precisa parar. Então cria essa conexão mais profunda das sensações para realmente parar quando precisar. Está aqui comigo? Aprofunda um pouquinho a dobra de tornozelo. Força na coxa, joelho aberto por trás. Tenta relaxar um pouquinho o resto do corpo. Se observa. E devagar, sem soltar o abdômen, volta sola com sola. Mantém o abdômen firme. Respira, vem acalmando o batimento cardíaco. E aí solta, entrelaça os dedos, sobe os joelhos, gira para o seu lado esquerdo, fica um pouquinho de lado aí, posição fetal, fecha os olhos mais um instante. Devagarzinho, com a ajuda das mãos, vem se sentando. Se precisar, gente, levanta e caminha um pouquinho. Para quem tá tudo bem, a gente vai deitar de novo, mesma posição. Joelhos para cima, pés no chão, costas no chão. Olhos fechados, se observa. Sente o quadril pesado. Quem caminhou, começa a deitar aqui também. Sola dos pés no chão, joelhos para o teto. Quadril pesa no chão. E aí pega seu cinto. Abre ele, deixa ele estendido no abdômen. Pressiona um joelho contra o outro. Sente tremer as virilhas, as coxas. Pressiona mesmo um joelho contra o outro. E bem devagar, começa a trazer o joelho direito no peito.
Passa o cinto no arco do pé direito, bem no meio do pé. E aí já leva ele lá para cima, 90 graus. O pé está relaxado, caminha com as mãos em direção ao pé, até que os ombros saiam do chão. E aí devagar desce. Recolhe os ombros, o peso do seu corpo. Tensiona o cinto e aterra mais seu quadril. Deixa o pé bem solto. E aí talvez você tenha exagerado na medida. Aí os braços subiram demais. E sua perna está muito tensionada por dentro. Está reagindo. Se for esse o caso, desliza um pouquinho a mão para baixo para diminuir a tensão. Mas é importante aqui, gente, fechar esse circuito. Braços estendidos, o cinto traz toda a perna para baixo, aterrando o quadril e o pé está solto. E aí estende a perna esquerda lá na frente. Ao contrário do que a gente fez em outras aulas anteriores, relaxa essa perna. Então o pé esquerdo pode cair para a lateral, toda a perna está solta lá. E aí começa a caminhar um pouquinho mais com as mãos para cima, para trazer essa perna direita mais para o ombro direito. Mas acha uma posição de construção. O que é uma posição de construção? Você sente que se a gente ficar 10 minutos aqui, a sua perna vai ceder e não se contrair mais. Então, de novo, tá demais? Deixa a mão deslizar um pouquinho para o cinto. Tá tudo bem? Sente o peso do seu corpo trazendo o seu quadril mais para baixo. Joelho estendido, pé relaxado. As mãos vão começar a queimar, faz parte do processo também. Então, lá no início da prática, estava com as mãos abrindo, agora está com as mãos fechando. Como a gente parou de fazer esse tipo de coisa com a mão? Cansa rapidamente, mas nós temos essa força, é só relembrar. Aqui vale a mesma coisa, tá na permanência, aprofunda, fecha os olhos, sente toda a sua perna, os tecidos por dentro. Tenta tirar o foco das mãos e relaxa muito essa perna direita. Se você conseguir achar o ponto que ela descansa aí, o resultado é muito maior. Aí, flexiona o joelho esquerdo, sola do pé esquerdo no chão. Mantém a perna lá, tira o cinto por cima. Repousa no abdômen, devagar, flexiona esse joelho, volta o pé no chão. Deixa eu fazer uma pequena pausa para as mãos. Não abre e fecha as mãos, deixa elas se acomodarem naturalmente. Para quem está acostumado, nem começou a sentir ainda. Para quem está começando, talvez as mãos estejam fechadas mesmo, os dedos ficam duros. Deixa voltar. E de novo, gente, pausa para o corpo, mais atenção. Foco nas sensações. Se mantém presente, sentindo tudo o que você está sentindo aí. Talvez vibração interna nas pernas, pulsação nas mãos. E enquanto a gente faz essa pausa para as mãos, pressiona o joelho contra o outro de novo. Mas pressiona mesmo, sente toda a perna tremer. E ao mesmo tempo, busca relaxar da cintura para cima. Aí. E aí vem relaxando essa pressão.
Pego o cinto de novo, traz o joelho esquerdo no peito, passo o cinto no arco do pé esquerdo. Movimento mais fluido agora, sobe, perna esquerda lá para cima, 90 graus. Caminha com as mãos para o alto, tira o corpo do chão e aí repousa de volta para tensionar o cinto. Tá demais, a perna tá reagindo, desliza a mão um pouquinho para baixo. Mas é importante que haja essa ação forte do cinto puxando a perna para baixo para aterrar mais o quadril. E não para o pé vir mais em direção ao ombro. Estende os braços, porque não tem força de bíceps, tá? É só o peso do corpo que está trazendo o seu braço, seu tronco, mais para baixo. E aí, para quem tiver espaço, abre o externo. Recolhe mais os ombros e relaxa ainda mais o pé. Aí. Traz um pouquinho mais o pé para o ombro, caminha com as mãos para cima. E aí estende a perna direita lá na frente, solta o peso do pé, deixa ele girar para o lado. Mas procura manter a perna esquerda bem reta aí, lá para cima. E relaxa mais o pé. Fecha os olhos e se observa. Sente seu corpo trabalhando. As mãos vão começar a incomodar mais cedo. Tira o foco da mão. Mas lembra, precisou da pausa, faça a pausa. Para quem ficou, deixa o sistema nervoso desligar. Integrar tudo que a gente está fazendo. Mergulha mais profundamente nas sensações. Busque esse alinhamento de quadril no chão. Cintura escapular afastando, esparramando no chão. Pescoço solto. Apesar de toda a ação, o corpo vai relaxando mais. Fica no seu corpo. E flexiona o joelho direito, sola do pé no chão. Mantém a perna esquerda lá pro teto. Tira o cinto por cima. Devagar, flexiona o joelho esquerdo, volta o pé no chão. Mais uma pausa para as mãos, deixa o dorso das mãos no chão, palmas para cima. Aproveita essa pausa. Fecha os olhos. Deixa seu corpo pesar mais no chão. Sente seu quadril, sua coxa. Relaxa a lombar, abdômen. Sempre que a gente tem uma ação corpo mais ativa, fica mais fácil se manter presente. Nas pausas a cabeça tende a ir embora. Então um pouquinho mais de atenção. Não deixa dispersar.
Traz de novo, joelho direito em direção ao peito. Passa o cinto mais uma vez no arco do pé, bem no meio do pé. Leva a perna lá para cima. Já caminha com as mãos. Recolhe os ombros, traz a perna mais para baixo. Quadril estável. Relaxa o pé. E estende a perna esquerda lá na frente. Relaxa a perna esquerda, deixa ela cair. Abre os olhos, olha para o seu pé. Sente que a gente está criando firmeza, mas está perdendo rigidez. Está ganhando flexibilidade, está perdendo frouxidão. Sustenta a posição. Braços estendidos, quadril no chão. Inspira, abre o externo. Fecha os olhos um pouquinho. Procura sentir tudo o que aparecer agora. Sente a energia circulando no seu corpo. Sente o pulsar da vida aí dentro. Observa se seu pé está relaxado, relaxa mais um pouquinho. Esquece as mãos. Aí, muito cuidado, gente, com esse quadril do lado direito no chão. Perna direita bem estendida, pé bem relaxado. Começa a cruzar a perna para a esquerda. Vai até o ponto possível para manter o quadril no chão. Vai acordar o ciático lá embaixo. Mas mantém a mesma paz. Sustenta a permanência. O cinto. Tem um aluno que ele fala, não aguento o cinto, é uma tortura. Depois que você aprende o benefício que ele traz, e aprende a criar um pouquinho mais de força na mão. E relaxamento na cabeça, o cinto é um dos props mais importantes. Ai, e volta, pé direito para direito, flexiona o joelho esquerdo, pé no chão, flexiona o joelho direito, traz no peito, tira o cinto, repousa devagar, pé direito no chão. Solta o cinto em cima do abdômen, dorso das mãos no chão, palmas para cima. Pausa para as mãos. Vem diminuindo o batimento cardíaco. Olhos fechados, se observa mais. Sente toda a vibração interna do seu corpo. A gente nada mais é do que vibração. Quanto mais próximas as moléculas vibrando, mais firme o tecido, mais rígido, né? Mas lá no fundo, tudo vibração.
Sente seu corpo no chão. Desaba, desmonta todo o peso dele no chão. E vem trazendo o joelho esquerdo em direção ao peito. Passo o cinto mais uma vez no arco do pé, bem no meio, tá? Às vezes eu falo arco do pé na sala, as pessoas põem lá no base do dedão. Ou no calcanhar, é bem no meio. E aí estende para cima, já caminha com as mãos. Relaxa o pé. Volta os ombros para o chão. Estende a perna direita lá na frente. Solta o pé direito. E mergulha nesse desmanche da perna esquerda. Então, o cinto está trazendo o quadril bem aterrado. Toda a parte rígida por dentro reage. Então, eu quero que você ache a altura das suas mãos no cinto, que o corpo por dentro pare de reagir. Vai estar tá sentindo, vai estar tá soltando, mas não se defendendo. E aí fecha os olhos e mergulha nas sensações. A gente quer soltar lá atrás na lombar. Percebeu tensão? Relaxa. Mesmo que tenha que diminuir um pouquinho as mãos lá no cinto, deixa deslizar um pouco para baixo. Mas foca nesse relaxamento. Vai deixando se permitindo entrar nesse estado mais grogue. Vem com bastante cuidado, o quadril esquerdo estável, vem cruzando a perna para a direita, sem perder qualidade de extensão de joelho, sem perder contato do quadril no chão, sem flexionar os cotovelos. Sustenta. Pode ser que comece a tremer a sua perna, tá tudo certo. Lembra, precisou da pausa, volta e para. Pé bem relaxado, bem solto. Começa a voltar o pé para a esquerda, flexiona o joelho direito, sobe o pé no chão, flexiona o joelho esquerdo, vem trazendo coxa em direção ao tronco, solta assim, devagar repousa o pé esquerdo no chão, tira o cinto daí, a gente não vai usar mais, pequena pausa, solta bem o quadril no chão. Se mantém nesse estado, parece meio embriagado, meio lento. E aí, gente, leva as mãos de novo lá para trás, dorso das mãos no chão ou na almofada. Dedos abertos e abrindo o tempo todo, mãos na largura dos ombros. Aproxima um pouquinho, lombar do chão.
junto à sola dos pés, derruba os joelhos para as laterais, báscula de quadril, a gente volta para aquele estado de firmeza com muita leveza. Então abre bem os dedos das mãos, cola as unhas no chão, aproxima a lombar, abdômen firme, estabiliza quadril lombar, sobe um pouquinho os joelhos, mas é não uma ação de subir mesmo o joelho, ele sobe naturalmente com a báscula de quadril. Pescoço solto, queixo alto, nariz alto, afasta mais as escápulas atrás, sustenta. Busca aproximar toda a superfície das costas no chão. Mantém. Costas firmes, lombar descendo, dedos abertos. Perna direita lá para cima de novo. Pé de bailarina com esse pé direito, sem deixar o quadril sair do chão. Vai ter uma cãibra que vai surgir aí. Sustenta. Olha o joelho esquerdo, não deixa ele cair nem subir. Quadril estável. Busca a cãibra, deixa ela aumentar, daqui a pouco ela passa. Traz a firmeza da perna, quadril direito bem aterrado. Sente seu corpo, sustenta a posição com muita leveza. Mantenha os olhos abertos, olhe lá para os seus dedos, veja qual que não responde e manda um comando direto para ele ali. Dobra mais o arco do pé, aponta os dedos lá para frente e aterra mais o quadril do lado direito, abre mais os dedos das mãos para trás. E observa que começa a passar a cãibra no pé. Sustenta. Se começar a dar uma cãibra no alto da coxa, essa aí você faz uma pausa, junta a sola dos pés de novo. Sustenta. E aí, conforme se acentua a bailarina, aterra mais o quadril, abre mais os dedos das mãos. Não deixa a mente entrar em pânico, mas se precisar da pausa, faz a pausa. Se observa. Relaxa o pescoço, relaxa o maxilar. E devagar, volta a sola com sol. Ajusta bem, abdômen no chão, lombar no chão. Sobe a perna esquerda. Bailarina com o pé esquerdo. Deixa vir a câimbra, pode ser no arco do pé, pode ser no tendão de Aquiles. Sustenta que ela passa, tá, gente? Mantenha a respiração profundamente calma. Olha para os seus pés. Olha para os seus dedos. Um pouquinho mais de comando ali. Pode ser que na primeira perna a sensação tenha sido maior ou menor. Nós somos assimétricos. A tendência aqui é todo o tronco girar para a direita, o joelho cair para o chão, não deixa. Sustenta a perna esquerda lá para cima, quadril estável. Olha os dedos das mãos lá atrás, não esquece deles. Abre bem os dedos das mãos, cola as unhas no chão. Lembra-se, vê a cãibra no alto da coxa, faz a pausa, junta a sola dos pés de novo e espera. Se der para ficar,
sustenta, fecha os olhos e mantém. Sente a firmeza sendo criada, vem tirando a rigidez, vem tirando a tensão desnecessária. E devagar, junta a sola com a sola. Relaxa a lombar, deixa ela subir, relaxa o abdômen. Começa a se preparar para o encerramento da prática. Devagar, vem flexionando os cotovelos. Deixa o antebraço perpendicular ao braço. E procurando observar o que acontece no seu quadril, na sua lombar, ela solta agora. Começa a subir os joelhos, sola dos pés no chão. Entrelaça as mãos de novo embaixo da cabeça. Se tiver a sensação de lombar ainda aí, deixa os joelhos pro teto, pés no chão. Se estiver tudo bem, gente, estende as pernas lá na frente, afasta os pés na largura do tapete, deixa eles caírem para as laterais, tudo solto. Se em algum momento, com as pernas estendidas, sentir sensação de lombar, flexiona o joelho de novo, pé no chão. Para quem ainda está com os joelhos para cima, fica o tempo que for preciso. Quando sentir que dá, estende as pernas lá na frente. E caso surja, permaneça a sensação de lombar, volta os joelhos para cima. E aí todo mundo aproveita a soltar tudo. Controle, força, tônus, tensão. Solta a língua dentro da boca. Solta bem o maxilar, pescoço, relaxa o globo ocular, solta bem as pernas, o quadril, toda a superfície das costas. Aproveita essa que não é uma pausa, porque já é o final, o encerramento da prática. Mas é uma pausa na sua rotina, uma pausa naquele modo de operar, buscando metas, objetivos. Se entrega para sentir só, sem se preocupar com mais nada. Deixa ficar o resto da prática em silêncio. Só se mantenha presente nas sensações. Deixa a música penetrar não só pelos seus ouvidos, mas por todos os seus poros. Começa a se ouvir. Se a sensação dos ossinhos dos seus dedos no chão estiver muito intensa,
Desfaz o cruzamento, deixa as palmas para cima, dorso das mãos no chão. Se estiver tudo bem, só troca lá atrás, entrelaça. E de novo se entrega para o chão. Para quem tem tempo, gente, fica bastante aí, deixa o corpo despertar sozinho. Para quem precisa encerrar aqui comigo, solta, entrelaça os dedos, vem trazendo os braços ao longo do corpo. Começa a fazer pequenos movimentos com os dedos dos pés e das mãos. E aos pouquinhos vem ampliando esses movimentos. Alonga, espreguiça, se der vontade. Ainda dentro da prática, flexiona os joelhos, sola os pés no chão. Vira para o seu lado direito, posição fetal. Fica um pouquinho aí de lado, deita em cima do seu braço. Tenta sentir se ficou alguma vibração interna aí, se surgiu. Observa seu estado de fluxo de pensamentos. E aí, devagar, com a ajuda das mãos, começa a se sentar. Olhos fechados ainda. Cruza as pernas da maneira mais confortável para você. Dorso das mãos sobre os joelhos, palmas para cima. Faz uma inspiração bem longa e profunda. Na próxima inspiração, traz as mãos unidas no centro do peito, cola os polegares no externo. E procura se conectar com o pulsar do seu coração. Sente ele reverberar pelo externo, do externo para os polegares. E observa mais uma vez o fluxo de pensamentos. Se estiver um pouquinho menos acelerado do que no início da aula, a prática já foi muito produtiva. E soltando o ar, solta o peso da cabeça, queixo em direção ao peito. Relaxa bem os ombros, trapézio. A gente encerra nos saudando. Namastê.